O crepitar da lareira enchia a taverna de Zarent com um calor acolhedor, envolvendo os presentes, misturando-se ao perfume de pão recém-assado, ao leve aroma de alecrim seco pendurado nas vigas tortas e ao toque terroso do vinho derramado que manchava as tábuas do chão. As paredes de pedra, gastas por séculos de risos e brigas, exibiam rachaduras cobertas por musgo nas juntas, refletindo a história de uma cidade que prosperava na leveza de sua distância do resto do mundo. O chão de tábuas estalava sob o vai-vém de botas surradas, sandálias de couro e os pés descalços de crianças curiosas que espiavam das portas. No coração do salão, uma mesa de carvalho, riscada por incontáveis noites de festejos, servia como palco improvisado, suas marcas profundas contando histórias de canecas batidas e facas afiadas. Sobre ela, equilibrando-se com uma mistura de ousadia e incerteza, estava Caius, um rapaz de 15 invernos, de corpo rechonchudo e bochechas coradas, com cabelos escuros desgrenhados caindo sobre olhos castanhos que brilhavam muito claros, com um misto de alegria e travessura. Sua túnica marrom, um pouco justa nas mangas, revelava pulsos cheios, e ele gesticulava com entusiasmo, segurando uma gaita pequena com dedos firmes, enquanto encontrava o fôlego para soprar. A multidão, uma mistura animada de mercadores com capas empoeiradas, ferreiros de braços musculosos e pastores de túnicas simples, já sorria antes mesmo de ele começar, antecipando o encanto que vinha mais da energia do rapaz do que de qualquer habilidade polida. Crianças riam nas bordas, e um velho com uma barba branca como neve batia as mãos no ritmo de sua respiração ofegante. Caius endireitou o corpo, inflando o peito com um orgulho quase cômico, e anunciou em um tom agudo que ecoou pelas vigas. Amigos de Zarentio, ouçam a saga do pato que sonhou com as estrelas. Um coro de assobios agudos e palmas entusiásticas encheu o ar, misturado ao tilintar de colheres contra tigelas. Ele iniciou uma dança leve, os pés em passos desajeitados que quase fizeram tropeçar sobre a borda da mesa, mas ele se recuperou com um salto gracioso, os joelhos rangendo sob o peso, arrancando suspiros de alívio e risinhos contidos. Colocando a gaita aos lábios, ele soprou com cuidado, soltando uma melodia clara, surpreendentemente harmoniosa, flutuando pelo salão como um vento suave. Prosseguiu, recitando com um brilho nos olhos. Sob o céu de Zarentio, onde as estrelas cantam, o pato ergueu o bico, seus sonhos a levantam, com asas de luar, ele voou na brisa e dançou com as constelações, numa noite precisa. A taverna silenciou por um instante para ouvir as palavras, enquanto a gaita voltava a soar, clara e bonita, os rostos iluminados por um riso contemplativo, como se vissem um espetáculo na simplicidade da música. Depois, explodiu em aplausos, com um ferreiro batendo o punho na mesa e uma mulher erguendo um pão como se brindasse. Caius inclinou-se para uma jovem na primeira fila, de cabelos loiros e olhos tímidos, piscando com um sorriso travesso. Viu, Nira? Até os patos sabem dançar melhor que eu. A moça riu, cobrindo a boca, e ele girou, satisfeito, o som da gaita ecoando como um canto de pássaro sobre o lago. No canto da sala, seu pai, Tauren, observava de uma cadeira de madeira gasta, o corpo robusto repousando com a calma de quem já enfrentou ventos piores. Seus cabelos grisalhos, presos em um rabo baixo, contrastavam com a capa vermelha desbotada que caía sobre os ombros, marcada por viagens longas e segredos guardados. Seus olhos castanhos amarelados, profundos, brilhavam com um orgulho sereno enquanto batucava o ritmo com os dedos calejados na mesa, acompanhando o som torto do filho. Ele se levantou, pegando uma colher como se fosse um bastão de comando, e cantarolou com voz firme, um tom que carregava ecos de canções antigas. Ó pato das estrelas, teu vôo é um encanto, reges a noite com graça, num céu de encantamento. A multidão riu, encantada, e uma criança aplaudiu com as mãos sujas de pão. Caius, animado, saltou da mesa para o chão,
executando uma pirueta que terminou em um tropeço leve, os pés escorregando na madeira polida. Mas ele se equilibrou com um sorriso largo, erguendo os braços como um mestre de cerimônias. Aplaudam o poeta, não o passo errado. A taverna retribuiu com palmas calorosas, um ferreiro gritando. Mais uma, Caius. A noite seguia, e Caius bateu um garfo em uma caneca, pedindo atenção. Agora se levantou mais confiante, os ombros relaxados sob a túnica amarrotada. Ele soprou a gaita, uma melodia romântica que aqueceu corações, e começou. Uma poesia para a bela dama. Abaixando-se em reverência na direção da jovem que cortejara mais cedo, suas palavras tropeçaram em um tom hesitante. O vento sopra forte, a lua se esconde, a beleza da flor da sorte e o pato. Nada, e cai no monte. A plateia riu, alguns batendo nas mesas com punhos fechados, e uma mulher idosa gritou. Teu pato precisa de um mapa, garoto. Ele deu de ombros, rindo com a cabeça jogada para trás, e Tauren se aproximou, segurando uma caneca de hidromel na mão, enquanto pousava a outra amigavelmente no ombro do filho. Teu coração é a música, garoto, não a poesia. Disse, com um sorriso cúmplice que arrancou novos risos, enquanto um pastor batia os pés no chão em aprovação. Juntos, pai e filho improvisaram uma dança lenta, Caio seguindo os passos firmes de Tauren, que o guiava com uma precisão quase teatral. A taverna acompanhou com um canto desajeitado, vozes roucas misturando-se ao som da gaita, e o salão vibrou com o ritmo, as sombras dançando nas paredes como fantasmas alegres. O momento de descontração atingiu seu pico quando Caius, empolgado pela energia da multidão, escalou um balcão mais alto e anunciou com um floreio. A dança do falcão celestial. Ele esticou os braços como asas, balançando o corpo com um equilíbrio precário, mas o peso de seu corpo o traiu. Escorregou, caindo de lado com um baque suave, a gaita rolando pelo chão e quicando contra uma perna de mesa. A multidão irrompeu em gargalhadas, e uma caneca voou, respingando cerveja no balcão, enquanto uma criança apontava e ria alto. Caius, ainda rindo, ergueu-se com esforço, esfregando o quadril com uma careta exagerada. Parece que o falcão virou pardal. Brincou. Tauren o ajudou a descer, rindo baixo enquanto limpava uma gota de cerveja da capa. Hora de descansar, meu poeta voador. Disse, abraçando-o enquanto a taverna aplaudia uma última vez, as palmas misturando-se ao crepitar da lareira que começava a apagar. A luz das lâmpadas enfraqueceu, lançando sombras longas, e os fregueses se dispersaram lentamente, deixando o salão em um silêncio tranquilo, quebrado apenas pelo som distante de um cão latindo nas ruas. Na manhã seguinte, o sol mal despontava, tingindo o céu de Zarent com tom de laranja pálido, quando Tauren, ainda envolto na capa vermelha, abriu a porta de sua casa modesta nos arredores da cidade. Ele não dormia muito, passava muitas noites acordado estudando antigos manuscritos que Caius ainda não conseguia ler. O ar fresco carregava o cheiro de terra úmida, e um corvo pousou no parapeito, as asas negras reluzindo sob a luz fraca, deixando cair um pergaminho selado com cera. Tauren pegou o rolo com mãos firmes, os olhos estreitando-se ao romper o selo com um movimento rápido. Caius, bocejando e esfregando os olhos sonolentos, aproximou-se, a túnica amarrotada e o cabelo ainda mais bagunçado. O que é isso, pai? Perguntou, a voz rouca cortando o silêncio da manhã. Tauren leu em silêncio, o rosto sereno da noite anterior desmoronando em uma máscara de tensão. Seus dedos apertaram o pergaminho, as juntas branqueando, os olhos marejaram brevemente. Ele se recompôs e murmurou apenas. Vent. Cedo demais. Ele correu para dentro, rabiscando algo em um novo pergaminho. Olhou para Caius, o peso nos olhos castanhos agora uma tempestade contida, e a voz saiu seca, cortante. Algo grave aconteceu. Arruma-te.
Agora. Sem esperar resposta, ele se virou, pegando uma mochila de couro puído, seu cajado entalhado com runas desgastadas e uma viola que já tinha visto dias melhores. Caius franziu a testa, o brilho brincalhão de ontem substituído por uma inquietação que ele não entendia, mas obedeceu, apanhando a gaita quebrada com mãos trêmulas. Tauren abriu a porta com um gesto brusco, entregou o pergaminho recém-rabiscado ao corvo, e saíram para a estrada, o sol subindo lentamente sobre Zarent enquanto o corvo desaparecia no horizonte, suas asas fundindo-se com a pedra negra das construções e a névoa matinal.